Estou há pouco mais de um mês sem aparecer aqui no YouTube e hoje vocês vão ficar sabendo todos os detalhes do meu sumiço. Bom, pelo título desse vídeo vocês já viram do que se trata e eu também já fiz post no meu Instagram e aqui na comunidade do YouTube explicando de forma bem resumida o que aconteceu comigo. Mas hoje eu quero contar de forma bem detalhada sobre tudo que eu enfrentei e de certa forma ainda estou enfrentando, e no decorrer do vídeo vocês vão entender o porquê. Então eu quero começar bem lá no início mesmo e dizer que no começo desse ano eu e o Kim tivemos uma conversa bem sincera um com o outro. Nós estamos casados relativamente há pouco tempo, mas nós sempre sonhamos com os nossos futuros filhos, a gente sempre acreditou que os filhos são uma herança do Senhor. E durante essa conversa que a gente teve, a gente reconheceu um para o outro que nós estávamos vivendo nosso casamento de uma maneira que não era condizente com o que a gente acredita ser a melhor forma de se viver. Mas nós estávamos vivendo segundo o que a maioria das pessoas acreditam ser bom para um início de casamento. Nessa conversa, nós concordamos que estávamos adiando nossos filhos sem motivo. Adiar por adiar. Talvez porque ouvimos de muita gente que é melhor aproveitar bastante o casamento antes de ter filhos pequenos, porque eles impedem que a gente consiga realizar muitas coisas, ou que filhos custam muito caro, ou que o mundo está muito mal e é importante pensar muito hoje em dia para se colocar filhos no mundo. Enfim, eu não vou citar aqui todos os argumentos que eu já ouvi para não ter filhos, porque não é o intuito desse vídeo, mas o que eu quero dizer é que esses argumentos não nos convenciam, mas mesmo a gente não acreditando nesses argumentos, de alguma forma a gente estava vivendo a nossa vida pautado neles. Então durante essa conversa que a gente teve, a gente decidiu mudar isso e nos abrir para a vida. Após essa conversa, a gente decidiu manter tudo isso em segredo, porque eu tomava anticoncepcional há mais de uma década, não sabia quanto tempo ia demorar para ovular de novo. E eu não queria ter o peso, me sentir mais pressionada ou mais ansiosa, sabendo que nossos amigos, familiares estariam esperando junto conosco. Na maior parte do tempo, eu me sentia tranquila sobre quando eu iria ou não engravidar. O que me deixava mais ansiosa, assim, era quando estava chegando próximo à data da menstruação, que aí era inevitável aquela dúvida: será que foi dessa vez? E aí, quando eu começava a sentir as cólicas pré-menstruais, eu já sabia que não tinha acontecido e que teria que esperar o próximo mês, a próxima ovulação, para tentar tudo de novo. Nessa fase de expectativas, como toda boa tentante, eu li muito, pesquisei, vi vídeos, enfim, tudo sobre gestação. Aliás, vocês sabiam que uma mulher de 30 anos, como eu, sem nenhum problema de saúde, tem uma probabilidade mensal de engravidar menor que 20%? Pois é, essa probabilidade foi mais ou menos o tempo que eu e o Kim esperamos, ficamos mês após mês nessa ansiedade, até que no dia 14 de agosto eu pude ler grávida no teste de farmácia. Foi um dia muito emocionante, eu fiquei sabendo logo pela manhã e assim que eu soube, eu corri no shopping, comprei dois bodyzinhos e aí a gente sempre costuma tomar café da tarde quando quem chega do trabalho, então eu peguei cada bodyzinho e coloquei dentro de um saquinho de pão e quando a gente foi tomar café da tarde, eu apontei para os saquinhos e falei para o Kim e para o Kevin: olha, eu trouxe algo que vocês gostam da padaria, comprei pra vocês. E aí quando eles abriram e viram o body, e no Duquinho eu também tinha colocado o teste de farmácia junto, nossa, eles ficaram assim muito emocionados, bobos, assim, me abraçando, foi uma festa só. O Kevin correu até pra pegar o calendário e fazer as contas pra ver quando nasceria o irmãozinho. No mesmo dia, a gente também chamou por videoconferência nossos familiares mais próximos e demos a notícia. E todo mundo chorou muito de alegria, foi muita euforia também de todos. Bom, agora vem a parte triste dessa história, que eu preferia não ter que contar,
mas mesmo que doa, eu resolvi contar. Então, vamos lá. Eu descobri a gestação no dia 14 de agosto. No dia 19 foi a minha primeira consulta de pré-natal. O médico me deu as orientações básicas, assim, sobre alimentação e tal, e me pediu um único exame, que foi uma ultrassom transvaginal. Só que ele me deu a guia do exame pedindo que eu só marcasse para realizar o exame após completar 8 semanas. Na data da consulta, ele fez as contas pela data da minha última menstruação e eu estaria de 5 semanas. Então eu teria que esperar mais 3 semanas para realizar essa ultrassom. Porque ele disse que antes disso não daria para ver nada, então não adiantaria fazer. Nesse dia, eu achei um pouquinho estranho ele não me pedir um exame de sangue para confirmar a gestação, que geralmente pedem. Mas também achei que não faria tanta diferença no fim das contas e deixei por isso mesmo. No dia seguinte, então dia 20, eu fui fazer xixi e vi que saiu um pequeno sangramento marrom escuro. Bem pouquinho mesmo, mas isso já foi suficiente para me deixar bem assustada e eu corri para o médico. O médico me disse que poderia ser um início de aborto por incompatibilidade genética, mas ele me tranquilizou dizendo que não acreditava ser isso e que era para eu manter um repouso e também usar cápsulas de progesterona até a 8ª semana de gestação, que seria quando a gente ia fazer a ultrassom e ver se estava tudo bem realmente. A progesterona é o hormônio da gravidez, né? Eu já tinha pesquisado sobre isso, então segui as orientações que ele me passou, repouso e as cápsulas de progesterona. No dia 31 de agosto, que foi um sábado, eu comecei a sentir muita cólica, muita mesmo. Nesse dia, eu consegui tomar Buscopan e ficar em casa. Deu para aguentar, mas no domingo não tava dando mais para aguentar, a dor tava muito forte. E aí a gente foi pro pronto-socorro. Chegando lá, uma das primeiras coisas que a médica me perguntou foi quando eu tinha realizado o meu beta-HCG, que é o exame que serve para identificar a gestação. Eu expliquei para ela que não tinha feito nenhum exame, e ela perguntou se eu tinha feito então pelo menos a transvaginal. Expliquei que eu também não tinha feito. Ela fez uma cara de estranhamento, mas pediu que eu me ajeitasse para fazer um exame de toque. Depois que ela terminou o exame de toque, ela me acalmou dizendo que o colo do meu útero estava bem fechadinho e que o sangramento era bem pequeno, então nada que eu devesse me preocupar. Ah, eu ainda estava sangrando, detalhe que eu ainda estava sangrando, já fazia quase 2 semanas do primeiro dia de sangramento, eu ainda estava sangrando, bem pouquinho, mas estava. Ela me explicou isso, não falou nada referente às cólicas, do porquê cólicas tão fortes, e disse que eu precisaria fazer uma ultrassom mais rápido possível para entender o que estava acontecendo. Só que o médico que faz ultrassom nesse hospital de emergência que eu fui, ele não fica no hospital aos domingos. Ele fica de sobreaviso e, para casos graves e emergenciais, ele vem para o hospital fazer ultrassom. Eu posso lembrar dela, da médica, me dizendo que ela nem iria ligar para ele, porque ele não ia considerar o meu caso emergencial, pelo fato da idade gestacional, que como minha gestação só tinha 7 semanas, ele não iria vir fazer ultrassom em um domingo, e eu deveria voltar no dia seguinte. Se fosse uma gestação mais avançada, um bebê já formado, aí sim meu caso seria considerado grave e ele viria. Mas como ainda era muito inicial, ele não viria e eu deveria voltar no dia seguinte. Então ela só me deu um Buscopan na veia e me mandou para casa. No dia seguinte, eu já não estava mais com dor e logo pela manhã eu e o Kim fomos fazer a ultrassom. Logo que o ultrassonografista colocou o aparelho, eu vi que tinha alguma coisa de errado. E ele me perguntou: Marcela, quando você fez seu beta? Eu falei: não fiz ainda, doutor. E ele ficou calado. Só que tinha uma televisãozinha na minha frente que eu podia ver o que estava acontecendo. E aí eu perguntei para ele: doutor, não tem bebê, né? E ele respondeu: não, sem indícios de gestação. Nessa hora, eu olhei para
pro rosto do Kim e ele tava com os olhos arregalados e eu também não sabia o que pensar. E logo o exame acabou, foi bem rápido, acho que durou cerca de 3, 4 minutos no máximo. E a gente saiu, eu entrei no banheiro para me trocar e a gente ficou esperando o resultado do lado de fora. Eu achei que quando eles viessem entregar o resultado, eles iam explicar, iam falar alguma coisa, mas eles não falaram nada, só entregaram o papel, nem foi o médico que entregou, foi uma ajudante dele. E a gente saiu de lá sem entender o que estava acontecendo e já os prantos, assim, a gente foi procurar o meu médico para tentar entender o que estava acontecendo. Mostrei o exame pro meu médico e expliquei que eu ainda estava sangrando, mas era ainda um sangramento muito pequenininho, um tom meio amarronzado, nada que parecesse um aborto. E ele me disse que havia me explicado a possibilidade de aborto por incompatibilidade genética e que era isso que tinha acontecido, que meu útero estava vazio porque eu havia abortado. E que isso era muito comum até o terceiro mês de gestação, que era triste, mas era comum, e que não tinha mais nada que ele pudesse fazer. Eu saí daquele consultório desorientada, sem saber o que pensar, sem entender nada, porque eu ainda me sentia grávida, eu ainda estava enjoada, minha pele estava diferente, meu cabelo estava diferente, e eu só sabia pensar que se eu estava num processo de aborto, já fazia 2 semanas que eu estava nesse processo de aborto e esses sintomas da gravidez já deviam ter passado. Enfim, eu fui para casa e fiquei pensando, tanto eu quanto o Kim estávamos em pedaços. O Kim chorava de soluçar de um jeito que eu nunca vi. Depois de refletir muito, eu decidi fazer um exame de sangue beta-HCG por conta própria, porque eu cheguei a pensar que talvez eu nunca estive grávida, e aqueles sintomas eram fruto da minha imaginação, e também cheguei a considerar que as contas do médico poderiam estar erradas, e eu estar de menos semanas, e por isso não deu para ver na ultrassom. Então, nesse dia, eu fui fazer o exame beta-HCG, o resultado saiu no mesmo dia, com um número de 528, o que indica uma gestação de aproximadamente 5 semanas. Então, com esse resultado, nós ficamos mais confiantes e acreditamos que a conta do médico que devia estar errada, e eu estava só de 5 semanas. Mas a gente resolveu esperar mais 2 dias para realizar o exame de novo, para verificar se esse nível de hormônio tinha subido, porque daí a gente teria mais certeza de que o bebê estava ali se desenvolvendo. A gente foi fazendo tudo isso, pesquisando na internet, fazendo buscas e vendo vídeos, lendo sites e tomando as nossas decisões, porque desde o primeiro dia da primeira consulta, o médico tinha nos orientado a não pesquisar nada no Google, não ficar olhando na internet. Então a gente preferiu nem comentar com o médico que a gente estava fazendo esses exames por conta própria. A gente preferiu ir vendo como ia desenrolar as coisas primeiro. Então, no dia 4, né, 2 dias depois, eu repeti o exame beta-HCG e o nível de hormônio tinha subido de 528 para 611. E isso nos deixou muito preocupados, porque segundo as nossas pesquisas, em 48 horas esse nível de hormônio precisa dobrar. E por mais que o meu hormônio tinha subido muito pouco, o que indica uma gravidez não saudável. Então a gente pegou esses 2 resultados e aí sim fomos no médico de novo. O médico disse que ainda acreditava que era um aborto, mas disse que não sabia explicar o porquê dos meus hormônios estarem subindo em vez de descendo. Eu falei para ele que tinha feito algumas pesquisas na internet e que os meus sintomas pareciam muito com sintomas de gestação ectópica. Para quem não sabe, a gestação ectópica é uma gestação que é gerada fora do útero. Ela pode ser gerada na trompa, nos ovários, no colo do útero ou em qualquer outro lugar da cavidade abdominal. Mas o mais comum é a gestação gerada na trompa. Em uma gravidez normal, o ovário libera o óvulo, esse óvulo começa a percorrer ali o caminhozinho dentro da trompa até que o espermatozoide
vem dentro da trompa e fecunda esse óvulo, e a partir daí é função dos cílios da trompa levar esse ovinho fecundado para dentro do útero, para que esse ovinho seja implantado na parede uterina, ou seja, no endométrio. Em uma gravidez ectópica, o que acontece é que por algum motivo esses cílios da trompa ou a própria trompa em si, ela não consegue levar esse ovinho fecundado para dentro do útero, e esse ovinho fecundado fica na trompa e ele começa a se desenvolver ali. Como a trompa é bem fininha e ela não é elástica o suficiente para comportar o bebê, ela pode romper, causando uma hemorragia, e se não for diagnosticado rápido, pode levar a mãe ao óbito. Mas voltando, o meu médico disse que não acreditava ser uma gestação ectópica, porque os índices de gestação ectópica são muito baixos, mas de qualquer forma ele me pediu mais uma ultrassom transvaginal, que eu realizei no mesmo dia, e pedi para esse outro ultrassonografista olhar bem as minhas trompas, e ele disse que não tinha nada, nem no útero, nem nas trompas, não tinha nada em lugar nenhum. No dia seguinte, dia 5 de setembro, eu comecei a ter um sangramento bem mais forte, agora vermelho vivo, realmente parecia aborto. Então eu resolvi crer que os médicos deviam estar certo, que eu estava em processo de aborto, que agora devia estar se concluindo esse aborto, e por isso os sintomas da gestação iam desaparecer, já que eu estava tendo esse sangramento bem mais forte. Mas, só por desencargo de consciência, eu resolvi fazer um último beta-HCG, porque afinal, se o aborto estava se concluindo, agora esse hormônio devia diminuir. Então, no dia 10 de setembro, eu fui realizar esse último beta-HCG só por desencargo de consciência, e para minha surpresa, o beta-HCG tinha subido de 611 para 1014. Quando eu vi esse resultado, eu não tive mais dúvida. Eu não estava num processo de aborto, eu estava com uma gestação ectópica. No mesmo dia, nós conversamos com alguns amigos no WhatsApp e, através de uma indicação, a gente conseguiu um agendamento de uma ultrassom para o dia seguinte, dia 11 de setembro, com um médico referência em ultrassom aqui em Porto Velho. Esse médico foi o primeiro contato que eu tive com um médico que demonstrou dedicação e preocupação com o meu caso. Ele fez a ultrassom transvaginal e a ultrassom abdominal com muita calma, colheu todas as informações que eu passei e demonstrou muito empenho para tentar me ajudar com aquela situação. Enquanto realizava o procedimento, ele disse que não via coraçãozinho batendo nem na trompa, nem no útero, mas que tinha uma massa na trompa que ele acreditava que poderia ser o bebê já morto ali na trompa. E disse que também tinha líquido na minha cavidade abdominal que ele suspeitava ser sangue da trompa rompida. Quando terminou o exame, ele perguntou se eu já poderia ficar no hospital para resolver isso, porque eu não podia ir para casa dessa forma, porque eu estava correndo risco de vida. Eu disse que ficaria, que poderia ficar, e no mesmo instante ele pegou o telefone, ligou para um amigo médico especialista que também atendia naquele hospital e perguntou se ele podia me operar. Esse segundo médico foi outro anjo na minha vida. Ele foi muito atencioso, me deu todas as informações sobre a cirurgia, e antes que eu pensasse em dizer qualquer coisa sobre futuras gestações, acho que ele mesmo já percebeu o medo e o desespero que deviam estar estampados no meu rosto sobre pensar em futuras gestações, né? Pensar se eu poderia engravidar de novo. Antes que eu dissesse qualquer coisa, Ele mesmo já me disse: filha, fica calma, tá? Fica tranquila, vai dar tudo certo, você vai poder engravidar de novo. Parece bobagem, mas no momento de desespero, assim, de medo, um médico que trata você entendendo as suas preocupações e as suas dores faz muita diferença. Enfim, eu realizei a cirurgia por vídeo, chamada de videolaparoscopia,
no dia 11 de setembro e o que o ultrassonografista tinha apontado realmente era o que estava acontecendo. O bebê estava morto na minha trompa, a trompa já tinha rompido e já tinha quase 1 litro de sangue na minha cavidade abdominal. Então, infelizmente, além de perder o meu filho, eu também perdi a minha trompa direita. Fora isso, a cirurgia em si foi tranquila. É uma cirurgia realizada por vídeo, então são feitos apenas 3 furos no abdômen, um no umbigo e um de cada lado do quadril. Então, de certa forma, é pouco invasiva e a recuperação é rápida. Nos primeiros dias só que eu fiquei com a barriga bem inchada, bem dolorida, mas eu creio que por volta de 10 dias eu já estava bem recuperada. Basicamente foi tudo isso que aconteceu comigo nessas últimas semanas. E como eu disse, mesmo doendo, eu resolvi falar sobre isso, principalmente por 2 motivos. O primeiro é que, assim como escutar a história, acompanhar a história de mulheres que também estavam passando pela mesma situação que eu estava passando, me ajudaram muito, eu espero que esse vídeo aqui possa ajudar outras mulheres também, outras pessoas também que estão passando pela mesma coisa que eu passei. E por isso eu resolvi contar tudo tão detalhadamente, porque eu sei que para quem está passando por isso, esses detalhes são importantes. O segundo motivo é que, mesmo meu filho tendo partido tão cedo, eu não deixei de ser mãe e eu não preciso fingir que ele nunca existiu, porque de fato nós o amamos desde o princípio. Hoje eu tenho convicção de que eu sou mãe de 2 filhos. Um está na terra, um está no céu. Essas pouquíssimas semanas de vida do meu filho trouxeram muita alegria aqui para casa. Foram semanas de muito amor, de muito carinho na barriga, de muita atenção, de muito cuidado de todos aqui de casa para que ele pudesse se desenvolver da melhor forma possível. Na fase que eu estava de repouso, por exemplo, o Ken e o Kevin se desdobravam para fazer todas as atividades da casa, todas as tarefas da casa, para que eu sequer precisasse levantar. E ao mesmo tempo que eles conciliavam todas essas tarefas, eu também administrava minha dor nas costas e o tédio de ficar sentada e deitada o tempo todo. Mas tudo isso era feito com muito amor e muita alegria para que esse bebezinho pudesse crescer saudável e forte. Mas não era da vontade de Deus que ele vivesse aqui fora. Deus deu a ele uma missão curta, mas uma missão curta não significa menos importante. Aprendemos muito com o nosso filho. Aprendemos principalmente a ter contentamento nos planos de Deus, que nem sempre são como os nossos. Aprendemos muito sobre amor, sacrifício e fé. Eu até pensei sobre outras lições que eu poderia falar sobre isso tudo que aconteceu comigo, lições que eu aprendi a respeito disso tudo. Só que eu já tive que parar esse vídeo várias vezes pra não chorar. Eu não queria que esse vídeo ficasse um chororô. Então eu tô realmente me segurando pra conseguir falar sobre tudo isso sem ficar muito emocionada, porque isso ainda machuca muito. Então eu vou deixar essa outra parte pra um outro vídeo. Primeiro porque eu já tô emocionada, segundo porque já tá muito grande esse vídeo também. E, enfim, eu espero que essa mensagem possa ajudar outras mulheres que estão passando pela mesma situação, que também possa confortar o coração de muitos pais. Eu espero que vocês tenham gostado de saber de toda essa história e a gente se vê no próximo vídeo. Um grande beijo!